Eu sempre soube que o amor era uma dança perigosa, daqueles passos que te levam para o abismo sem que você perceba o quanto está perto da beira. Pedro e eu nos conhecemos numa chuva torrencial de verão em São Paulo, quando o trânsito parou e ele me ofereceu o casaco dele, todo molhado, com um sorriso que iluminava mais que os faróis dos carros. Ele era o tipo de homem que fazia você acreditar em finais felizes. Engenheiro bem-sucedido, com mãos calejadas de tanto consertar o mundo, e olhos castanhos que pareciam guardar segredos bons, daqueles que te fazem rir à meia-noite. Casamos depois de 2 anos, num cartório simples no centro, com amigos gritando parabéns e uma lua cheia testemunhando. Mas o amor tem um jeito traiçoeiro de se infiltrar nas rachaduras da rotina. Aos poucos, as noites em que ele chegava tarde demais se multiplicaram, as desculpas sobre reuniões extras no escritório viraram rotina, e eu, Ana, comecei a me sentir como uma sombra no nosso próprio apartamento. Não era ciúme bobo, não. Era um vazio que crescia no peito, como se ele estivesse se afastando devagar, levando pedaços de mim com ele. Tudo começou a desabar numa quinta-feira cinzenta, daquelas que o céu de outono carioca... Sim, nos mudamos para o Rio depois do casamento, atrás de um sonho de praia e sol. Parece cuspir tristeza. Pedro beijou minha testa antes de sair, murmurando algo sobre um cliente urgente em Copacabana. Mas o cheiro dele era diferente. Um misto de suor fresco e algo metálico, como ferro molhado. Eu fiquei ali na cozinha, com o café esfriando na xícara, olhando para o relógio que ticava como um coração acelerado. Vai nessa, Ana, eu me disse, pegando as chaves do carro velho que rangia nas curvas. Não era plano, era instinto. O instinto de quem ama demais e teme perder tudo. Saí atrás dele, mantendo distância nas ruas lotadas da Barra da Tijuca, o coração martelando no peito como um tambor de samba fora de ritmo. Ele dirigia o Fiat dele, aquele cinza fosco que eu tanto zoava, e eu seguia no meu Uno, invisível no meio do caos de motos e ônibus. A noite caía devagar, engolindo os postes de luz, e eu me perguntava o que diabos estava fazendo. Traição? Uma amante escondida em algum apartamento chique na Zona Sul? Meu estômago revirava só de imaginar. As luzes da cidade piscavam como estrelas falsas enquanto ele virava para a Avenida Atlântica, mas em vez de parar num hotel reluzente, ele seguiu em frente, deixando o glamour para trás. Meu pânico crescia a cada quilômetro. E se fosse pior que adultério? E se ele estivesse envolvido em algo sujo, daqueles esquemas que a gente vê nos noticiários, com policiais e algemas? Eu desliguei o rádio para ouvir só o ronco do motor, o som da minha respiração ofegante. Ele dobrou para uma rua lateral em Ipanema, mais quieta, com árvores balançando ao vento úmido do mar. Parei num beco, o coração na garganta, e o vi estacionar perto de um prédio antigo, daqueles com portão enferrujado e luzes fracas nas janelas. Ele desceu do carro, olhou ao redor como se sentisse olhos invisíveis, e eu me encolhi no banco, rezando para que o vidro escuro me salvasse. Pedro ajustou a jaqueta, pegou uma mochila do porta-malas e caminhou rápido, sumindo pela escada externa. Eu esperei uns minutos eternos, o suor escorrendo pelas costas apesar do frio que subia da praia. Então desci do carro, as pernas moles como gelatina, e me aproximei devagar, o salto dos sapatos ecoando como tiros no silêncio. O prédio era um fantasma do passado. Fachada descascada, grafites nas paredes proclamando amores perdidos e revoltas esquecidas. Subi as escadas rangentes, evitando as poças d'água que refletiam a lua crescente. No segundo andar, uma porta entreaberta deixava escapar vozes baixas, risadas abafadas e um cheiro de feijão cozinhando com alho. Meu sangue gelou. Eu me encostei na parede, espiando pela fresta como uma ladra de corações. Lá dentro, uma sala iluminada por uma lâmpada amarelada. Mobília velha mais limpa. E ele, Pedro, meu Pedro, no centro de tudo, rodeado por crianças. Crianças, uns 5 ou 6 de idades variadas, com rostos sujos de tinta e olhos brilhando de empolgação. Ele estava ajoelhado no chão com uma guitarra surrada no colo, dedilhando acordes suaves, enquanto cantava uma música que eu conhecia de cor. Garota de Ipanema, mas numa versão rouca, cheia de alma, como se cada nota doesse e curasse ao mesmo tempo. As crianças batiam palmas. Uma menininha de trancinhas subia no colo dele e ele ria. Ria de verdade, daquele jeito que eu não via há meses, com os olhos úmidos e o peito aberto. Eu congelei ali, o mundo girando devagar. Quem eram elas? Por que ele nunca mencionou?
Meu cérebro gritava traição, mas meu coração sussurrava algo mais profundo, mais cruel. Uma das crianças, um menino magrinho de uns 10 anos, chamou. Tio Pedro, conta a história de novo. A da cidade que some à noite. Ele parou de tocar, limpou o suor da testa e começou. Era uma vez uma cidade grande, cheia de luzes e gente correndo, mas à noite, quando todo mundo dorme, ela acorda de verdade. As ruas viram rios de estrelas e os prédios cantam segredos que ninguém ouve de dia. As crianças se amontoavam ao redor dele, hipnotizadas, e eu via nas entrelinhas. Aquilo não era um caso passageiro. Aquilo era uma vida inteira, tecida em fios que ele escondia de mim. Lágrimas quentes escorriam pelo meu rosto enquanto eu me afastava, tropeçando na escada, o peito apertado como se uma mão invisível o esmagasse. Voltei para o carro e dirigi de volta para casa, as luzes da cidade borrando em faixas de neon, como se o rio inteiro chorasse comigo. Naquela noite, deitada na cama vazia, o relógio marcando 3 da manhã, as peças se encaixavam num quebra-cabeça amargo. Lembrei das noites em que ele saía para tocar com os amigos, das ligações sussurradas no banheiro, dos envelopes de dinheiro que sumiam da nossa gaveta. Ele não era infiel com outra mulher. Ou pelo menos não do jeito que eu temia. Ele era infiel com uma causa, com um pedaço de si mesmo que eu nunca conheci. No dia seguinte, fingi normalidade. Café da manhã com pão quentinho, beijo na porta, te amo, murmurado como sempre. Mas dentro de mim, uma tempestade rugia. Esperei o fim de semana, quando ele anunciou mais uma saída com o trampo. Dessa vez, não segui de carro. Esperei ele sair e revirei o armário dele, achando uma caixa velha no fundo. Fotos amareladas de uma mulher jovem rindo com um bebê no colo, bilhetes rabiscados com datas antigas e um colar de contas coloridas daqueles que crianças fazem em oficinas. Meu estômago revirou de novo. A mulher era a mãe das crianças? Uma ex que ele nunca mencionou? Eu me sentei no chão, as fotos espalhadas como confetes de um carnaval podre, e chorei até o corpo doer. Decidi confrontá-lo. Não com gritos ou acusações. Isso seria fácil demais. Queria a verdade nua, crua, para que doesse em nós dois. Esperei ele voltar na madrugada de domingo, o corpo exausto caindo no sofá como se carregasse o peso do mundo. Pedro, eu disse acendendo a luz da sala. Quem são elas? Ele piscou confuso, o rosto pálido sob a lâmpada crua. Elas quem, amor? Mas eu via o pânico nos olhos dele, o mesmo que eu sentira na escada. Tirei as fotos da caixa e joguei na mesinha, uma por uma, como cartas de um jogo perdido. As crianças, a guitarra, a cidade que some à noite. Eu te segui, Pedro. Eu vi tudo. O silêncio que veio depois foi ensurdecedor, quebrado só pelo tic-tac do relógio na parede. Ele se levantou devagar, as mãos tremendo, e se aproximou de mim como se eu fosse um animal selvagem pronto para morder. Ana, Deus, me perdoa. Eu nunca quis te machucar. E então veio a enxurrada, as palavras que ele guardara por anos, como um rio represado rompendo a barragem. A mulher das fotos era sua irmã mais nova, Lúcia, que fugira de um casamento abusivo no interior de Minas, chegando ao Rio com 3 filhos no colo e nada mais que esperança. Pedro os acolhera em segredo, pagando o aluguel daquele prédio caindo aos pedaços, cozinhando feijão nas noites de folga, ensinando as crianças a sonhar através de histórias e músicas que ele compunha no escuro do escritório. Eu era o caçula da família, Ana. Vi minha mãe morrer trabalhando dobrado para nos sustentar. Não ia deixar isso acontecer com eles. Mas você merecia uma vida limpa, sem esse peso. Eu queria te proteger. Proteger? Eu ri, um riso amargo que doía na garganta. Proteger me matando por dentro? Cada mentira era uma facada, Pedro. Eu achava que você me traía com outra, que nosso amor era uma ilusão. Ele caiu de joelhos, as lágrimas escorrendo livres, e me puxou para o chão com ele. Eu te amo mais que tudo, Ana. Essa vida dupla era para ser temporária, mas eles precisam de mim. E eu preciso de você para sobreviver a isso. Ficamos ali, no chão frio da sala, abraçados como náufragos numa prancha à deriva, o sol nascendo devagar pela janela e pintando tudo de laranja. Eu sentia o cheiro dele, suor, alho e aquele perfume barato que as crianças deviam usar. E algo se quebrou dentro de mim. Não era raiva pura. Era uma mistura de dor e admiração, de traição e redenção. Me leva pra lá.
Eu sussurrei, limpando as lágrimas dele com o polegar. Me apresenta a eles. Não mais segredos. Ele ergueu o rosto, os olhos vermelhos, mas cheios de luz nova. Você faria isso? Depois de tudo? Eu assenti. O peito leve pela primeira vez em meses. O amor de verdade não esconde as sombras, Pedro. Ele as ilumina. Naquela tarde, dirigimos juntos para o prédio, o sol batendo forte no para-brisa como uma bênção relutante. As crianças nos receberam com gritos e abraços desajeitados, a menininha de trancinhas me chamando de tia bonita, antes mesmo de eu dizer oi. Lúcia, magra e forte como uma raiz velha, me apertou num abraço que cheirava a sabão e determinação. Ele fala de você o tempo todo, ela disse, baixinho. Diz que você é a âncora dele. E ali, na sala apertada, com feijão borbulhando na panela e a guitarra ecoando acordes felizes, eu vi a vida dupla dele não como uma traição, mas como um ato de coragem. Pedro tocava pra gente, as crianças dançando descalças, e eu me juntei a elas, rindo até doer a barriga. Naquela noite voltamos para casa de mãos dadas, o silêncio entre nós agora cheio de promessas. O amor, eu aprendi, não é uma dança perfeita. É tropeçar nas sombras e se levantar juntos, mais fortes, mais reais. E se eu pudesse voltar no tempo, seguiria ele de novo. Não para julgar, mas para descobrir que, no fim das contas, a vida dupla dele era o coração pulsante do nosso amor verdadeiro.